Oi, gente! Como vocês estão? Eu estou bem, graças a Deus. Espero que todas estejam bem. Se não estiver, há de ficar em nome de Jesus, porque esse nome é força, poder, esse nome é maravilhoso e ele nos fortalece a cada momento, né? Hoje é sexta-feira, já é sexta-feira de noite, só está em casa eu e marido. E como tá um friozinho, eu estava morrendo de vontade de comer caldo. Aí comprei umas coisinhas para fazer um caldo. Aí o marido disse: por que a gente não acende a lareira? Aí depois ele disse: por que a gente não faz um fondue? Então hoje a gente vai fazer um caldinho maravilhoso com fondue e vamos acender a lareira e assistir um filme daorinha. Aí eu quero trazer vocês comigo, vou mostrar essa preparação todinha para vocês, tá? Como que eu faço o meu caldinho, como que eu faço o fondue. E como vai ser uma noite bem bacana, eu quero compartilhar com vocês, tá bom? Então, antes de mais nada, se você ainda não é inscrito nesse canal, se inscreve nesse canal, deixa seu like, compartilha, comenta. E a vocês que já estão aqui, minha gratidão eterna por cada uma de vocês. Sou completamente feliz por cada uma de vocês estarem aqui, tá bom? Então, bora lá que agora eu vou começar a fazer esse caldo. Eu tenho que cortar a abóbora, que vai ser um caldo de kabuchã. Aí eu vou estar cortando a abóbora já para deixar cozinhando. Ela é bem rápida de fazer, sabe? Não demora muito não. Mas bora lá, porque já é quase 7 horas da noite e eu não comecei a fazer nada ainda, tá bom? Deixa eu mostrar pra vocês, meninas, o que eu comprei no mercado pra estar usando hoje, tá? Pro fondue eu comprei banana, comprei a manga, comprei essa caixinha de kiwi, aí comprei 2 caixinhas de uva, tá vendo? E comprei o chocolate. Comprei esse da Dr. Oetker, que ele é o meio amargo, tá? Então esses daqui eu comprei pro fondue. Agora pra tá fazendo o caldinho, eu comprei a kabuchã, comprei 2 kabuchã, eu comprei 2 pacotinhos de bacon, olha, tá até bonito o bacon, viu, gente? Tá bem bonito. E comprei 2 linguicinha calabresa, tá? E o pão italiano, porque sim, meu bem, esse caldinho vai ser servido dentro do pão italiano. Tá pensando o quê? É muita chiqueza, né? Então deixa eu correr aqui que agora eu tenho que colocar pra cozinhar a kabuchã. E o mais trabalhoso dela é descascar, né, gente? Ela tem uma casca tão dura. E ela é boa se você aquecer ela no micro-ondas, mas como aqui não tem, aí eu tenho que sofrer na faca mesmo com ela durinha, porque ela é tão dura. Então deixa eu ir lá, gente. There's a new day that will come again tomorrow. There's a new day to wash away the pain. There's a new day to take away your sorrow. And the old ways get washed out by the rain. Darling, you've got to keep holding on through the night, 'cause I promise you this: if you try to get some sleep, if you give up the fight, if
here just for a bit. There's a new day to leave behind your troubles. There's a new day and it will set you free. Meninas, eu já tenho aqui, tá? O bacon e a calabresa cortadinha. E aqui eu já tenho a cebola triturada. E já tô aqui também, ó, com a kabuchana, tá na pressão. Ela tá começando a pegar pressão. Aí agora eu só vou aguardar ela pegar a pressão, amolecer e já vou bater ela no liquidificador. Eu já tô com o caldinho em andamento. Já tô com a calabresa, o bacon, a cebola, tudo cortadinho. Já tô aqui, ó, com a kabuchana no fogo. Agora eu vou cortar as frutinhas do fondue pra já deixar tudo cortadinho, porque depois eu tenho que derreter o chocolate pra depois colocar na maquininha do fondue. Então eu vou agora cortar as frutinhas aqui e vou colocar nos potinhos já. Gente, já coloquei aqui nos meus potinhos as frutas que eu vou utilizar pro fondue, a uva, a banana, a manga e o kiwi, tá? Eu não tenho potinhos iguais, tá vendo? Só tenho de 2. Aí eu coloquei assim, mas eu acho que ficou super bonitinho também. Aí aqui eu tenho um vinhozinho, ó. Ele já tava na geladeira. Aí resolvi utilizá-lo também nessa noite. Então aqui já temos também, olha, bacon, calabresa e cenoura trituradinha. A minha kabuchana acabei de desligar. Aí eu creio que eu vou deixar o caldinho pronto. Vou tomar um banho e depois eu monto toda a mesa. Meninas, tô aqui nos preparativos ainda, não tomei banho ainda. Aí eu vou cortar o meu pão pra fazer a caminha pra colocar a sopa. Eu já cortei um e vou mostrar pra vocês como que eu corto, tá? É bem facinho, é bem simplesinho. Aí eu vou mostrar pra vocês como que eu vou cortar, tá bom? Eu só vou posicionar a câmera aqui. Aí eu já corto e mostro pra vocês. Gente, essa é a melhor forma que eu achei pra posicionar a câmera, tá? Esse é o pão italiano, tá vendo? Ele já até vem assim com essa marquinha, olha. Aí eu passo a faca aqui nessa marca e vou cavocando ele todinho pra tirar o miolo dele. Assim, olha. Tá vendo? Aí a sopinha fica aqui dentro. E o miolinho que você tira, você vai colocando dentro da sopinha. Claro que depois você come a bordinha também, né? Não pode desperdiçar nada. E tem que servir com um pratinho no fundo, tá? Porque caso ele vaze, né? Tá no pratinho. Porque a sopinha vai ultrapassando o pãozinho. Mas é bem simples e bem charmosinho. Aí fica assim, olha, tá vendo? A caminha, ó, o fundo do pão. Aí fica a caminha assim. Se você achar que ficou muito rasinho, aí você coloca um pouquinho de miolo, mas eu acho que aqui tá bom. É só pra fazer um charminho mesmo. Já comecei a fritar aqui, meninas, o alho, o bacon e a calabresa. Aqui, ó. Tá vendo? Eu tenho que deixar bem fritinho pra poder jogar o caldinho aqui. Aí eu vou deixar aqui fritinho. Enquanto isso eu vou batendo a kabuchana no liquidificador. Mas primeiro eu vou fritar, deixar quase pronto, pra depois bater ela no liquidificador. Enquanto vai fritando ali, gente, eu vou cortar o chocolate. Confesso que é bem trabalhosinho, sabe? Porque ele é muito duro e eu preciso picar bem picadinho pra derreter logo no banho-maria. Como eu não tenho micro-ondas, né? Aí eu preciso fazer no banho-maria. Aí eu já vou picando aqui, tá? Pra ir adiantando também, porque depois que eu fazer o caldo, eu já vou tomar um banho. E por último que eu preparo o chocolate. A part of us
eyes will never leave. Oh, wherever in the world you may be hiding, in a while I know you're coming home. Tonight I know you will be coming home. For every spoken word I wish for silence. For every storm I long for peace. For every step I'm taking there's a sidewalk. There's a road, a way to get to you. To get to you. To get to you. To get to you. Oh, yeah. I wanna get to you, I wanna get to you, I'm on my way. Eu já fritei aqui, gente, o bacon, a calabresa e a cebola. Ficou bem fritinho, tá vendo? É assim que eu gosto, olha. Porque daí fica a raspinha, que depois quando eu jogar o caldinho, pega todo o sabor. E agora eu vou pra cá. Eu vou bater a cabutiã pra ficar o creminho. Vou colocar aqui no liquidificador e já vou bater. Já bati, gente, olha que coisa mais linda, gente. Olha como fica lindo esse caldo. Agora eu vou colocar ali na panela. Deixa eu colocar ali, calma aí. Deixa eu pegar aqui. E despejar aqui. Gente, o caldinho já tá aqui no fogo, tá? Agora eu vou colocar um pouquinho de sal. E os temperinhos que eu sempre uso. Aí só deixa apurar um pouquinho. E já fica prontinho. For every spoken word I wish for silence. For every storm I long for peace. Já tomei meu banho. Coloquei um pijama quentinho. Aí vou levar lá pra sala agora o caldo, que já tá bem quentinho. E vou mostrar pra vocês lá como que ficou a nossa mesa, como que tá a lareira acesa. Vou colocar o caldo lá. E o nosso jantar ficou pronto. Ficou o caldo no pão italiano. A mesinha ficou assim. Toda charmosa. Toda bonitinha. Queijinho. O suco. As frutas. Um vinhozinho. E ali é onde eu vou preparar o fondue. A mesa ficou assim. E ali a lareira. Uma gracinha. Agora a gente vai comer porque eu tô morta da fome. Wanted to escape for a while. Thought that a couple of drinks could ease my mind. I've been thinking of you for 2 weeks straight. I know that I need to get myself back in the game. Someone said your name had a turn around. Suddenly you're there standing in the crowd. Everything comes back in the blink of an eye. It's like you're mine, you're still mine.
feels like yesterday somehow. Time has stopped, nothing's changed. We're the same, and we skip the small talk. Cause you know me, yeah, you know me like nobody else. But it was just too late. Someone said your name, had to turn around. Suddenly you're there standing in the crowd. Everything comes back in the blink of an eye. It's like you're mine, you're still mine. We skip the small talk, cause you know me better than I know myself. Oh my, it's been a while now since I saw you, but it feels like... Já comemos, o caldo estava maravilhoso, uma delícia. E agora eu tô preparando o fondue, tô derretendo o chocolate pro fondue. Tem espaço pro fondue? Não, mas eu vou comer de gula, porque eu tô completamente com vontade, então vai de gula mesmo. Aí tô derretendo o chocolate, porque agora eu vou assistir um filme e comer fondue. Então deixa no canto dela aí, ué. Você tá nos lugares dela? Brincadeira. Se você ouvir um... Já comemos fondue. Agora eu vou sentar aqui pra assistir um filminho. Não sei o nome do filme. E nem sei também que tipo de filme que é. Espero que seja bom. Aí vou ficar aqui com o marido agarradinho no frio, de coberta. Porque... Ai, a noite é uma criança, né? Daqui a pouco eu tô dormindo já. Por isso que é uma criança. A criança dorme cedo. Então é isso. Vim aqui finalizar esse vídeo. Hoje já é sábado, já é quase comecinho de tarde. E ontem assisti filme? Não, acabei dormindo, gente. Por isso que nem finalizei o vídeo ontem. Então quero agradecer a todos vocês pela presença. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Fiquem todos na paz do Senhor Jesus. Um beijo. Tchau!